بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي الغيوم. So I'm currently in San Diego at Pacific Beach, and there are currently about, like, what would you say that is? Bem-vindos ao canal Rafael Ferpa. Se você tiver coragem, eu quero te convidar a se inscrever no canal e a ativar as notificações. Casa Assombrada. Os fenômenos misteriosos e sobrenaturais continuam acontecendo na casa de Magical Poltergeist. A família que vive nessa casa afirma que a casa está assombrada e acredita que se trata de um espírito mau. Recentemente, uma das câmeras de segurança da casa gravou essas imagens. Prestem muita atenção. Isso aconteceu durante a madrugada. Primeiro, repare que uma das lâmpadas começou a piscar sem parar. E logo na sequência, algo mexe algumas cartas de baralhos que estão sobre a mesa. Na sequência, inexplicavelmente, as cartas são espalhadas sobre a mesa. Dias mais tarde, também durante a madrugada, preste muita atenção que uma cadeira de balanço que está na sala começa a se movimentar sozinha. Eu aproximei mais o zoom na imagem. Preste atenção que tem uma boneca em cima da cadeira. E logo na sequência, George, o homem da família, acorda após escutar barulhos ali. Ele se caga de medo ao ver a cadeira e a boneca se mexendo. Ao fundo, outra cadeira é arrastada com força. Assustado, George volta pro quarto. Hi guys, so we are waiting for our Amazon haul to get here. We're gonna be doing a video. There's like 10 things that are about to be delivered, and they're like 2 stops away according to the app. And we're super freaking excited. What is that? Nesse outro dia, a família estava fazendo um vídeo pro TikTok. O vídeo não era nada relacionado ao mundo sobrenatural, mas de repente começaram a escutar um barulho estranho vindo de outro cômodo. What is that? What is that? They're not even here. Hello? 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 Whoa, baby, look at that! What the fuck is that? Whoa! You fucking see that? What the fuck is that? Dá pra ouvir a maçaneta da porta se mexendo sozinha. Também uma voz que aparenta ser uma voz de criança.
Assim que eles entram no quarto, a voz para. Who would do that? I don't fucking know. Who's fucking with us? Why is that like that? I swear to God. See, now this is the shit I'm talking about. That was... Listen. Honey. That is fucking nuts. George acredita que um demônio está na sua casa e começa a imitar vozes, inclusive a esposa dele. Um outro dia, durante a madrugada, preste atenção que algo aparece no espelho. A câmera de segurança do quarto fez as imagens. Aparenta ser o reflexo da esposa dele, mas repare que ela está na cama. E em frente ao espelho não há ninguém. George acredita que o demônio está imitando a sua esposa, inclusive seus movimentos. Um outro dia, durante a madrugada, a mulher se levanta do quarto e vai para a sala. O marido afirma que ela não é sonâmbula e sim um espírito entra nela. Ela fica olhando com uma cara assustadora para a câmera, como se soubesse que estava sendo gravada. Uma casa assombrada, real ou não, como sempre, você decide. Cemitério Assombrado. Franco, do canal Franco TV, visitou um cemitério durante a noite. Ele queria tentar registrar evidências do mundo sobrenatural. Quando andava pelo cemitério, encontrou algo muito estranho, uma cruz e uma vela em cima de um dos bancos. Alguém há não muito tempo atrás havia passado por ali. That's the candle. This is the tomb. Repare que próximo a onde ele estava tem um mausoléu com uma porta de vidro. Utilizando uma câmera de visão noturna e também uma câmera infravermelha, ele viu algo muito estranho que parecia ser uma silhueta. I don't even know what that is. It looks like a child. And whatever it is, it's like right there in front of the glass. And it's just staring out. It looks like a child.
It literally just looks like a child just staring at me. Here, I'm gonna step further back. Preste muita atenção no momento em que ele muda para a câmera térmica, dá para ver claramente a silhueta, que aparenta ser o tamanho de uma criança. Quero ver se ele move seu arm. This is my hand. As you can see on camera, it's hot. This is my flashlight. And that's what I'm seeing. What the fuck is that? Hello? Can you touch the ball? Can you tell me what your name is? Repare, espíritos são frios, por isso ali aparecem em azul. Repare, Franco mostra o braço dele que é quente, o corpo humano. Tudo que estiver quente no local aparece em vermelho e amarelo. E a silhueta que apareceu ali claramente está azul. Ou seja, era algo frio que estava ali parado olhando fixamente para ele. You see the tombs? They're warm. So they're hot. Okay? And right now anything that's hot would be dark. Probably like my hand here. You see my hand's dark? And my fingertips? Franco tenta uma comunicação, pede para se movimentar ou se mexer e não acontece nada. That is freaking creepy. I'm gonna switch over to my color camera so that way you can see how it looks like without using thermal. What the fuck is that? Without using thermal. What the fuck is that? Without using thermal. What the fuck is that? I just heard what sound like a baby crying. If that was you, can you please give me a sign that you're here? Whatever you can do, can you touch the cat ball? De repente, Franco escuta uma risada aparentemente de criança. What the fuck? Na sequência, ele coloca a câmera normal e repare, a silhueta desaparece. Literally right here. God, I want to get close to it, but I got so many freaking cockroaches. Literally, I'm getting it right here, every time I switch to thermal. And that looks like something there, I don't know what that is. If you look, right there, it's like a stain, but I'm getting it right over here. Ele se aproxima exatamente onde apareceu a silhueta e preste atenção que não está mais lá. Can you do everything in your power to go ahead and turn off the candle if you can't use the cat ball? Go on. Just turn it off. Repare nos arbustos e na luz da vela. Não tem vento ali e inexplicavelmente a vela se apaga sozinha. Marco! I keep hearing noises coming from back there. Marco! Franco chama pelo nome que está no mausoléu, Marco, mas ninguém responde. What the hell was that? I literally just saw something right here. What the hell is that? What the hell is that? Logo na sequência, uma estranha anomalia passa diante da câmera. Parece um vulto pequeno ou um orbe deformado. Passa lentamente da direita para a esquerda e vai descendo. Can you come close to me so I can hear you? What the f*** is that? Look at that. I'm getting a bunch of spikes now. Why are you crying? De repente, o K2 dispara, mostrando uma forte atividade de energia no local. Why are you crying? Damn it, I can't tell where it's coming from. It sounds like it's coming from back here. And then it sounds like it's coming from back here.
There doesn't seem to be anything in the backside. Would you mind talking with me? Antes de passar para o próximo vídeo, quero pedir o seu like e a sua inscrição aqui no canal se caso você não estiver inscrito. Então deixa o like porque isso ajuda muito o canal e eu conto com sua ajuda, beleza? O prédio abandonado. Assim, .079 postou em seu TikTok alguns vídeos misteriosos. E ele decidiu entrar sozinho em um antigo prédio abandonado que tem a fama de estar assombrado. Esse prédio está localizado na Arábia Saudita. Bismillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Repare que Jassim é muito corajoso, já que espelhos são portais para o mundo espiritual. E ele afirma que estava sozinho ali durante a madrugada, olhando para o espelho. A'udhu bi kalimatillahi at-tammat min sharri ma khalaq. Hassantu nafsi bi la ilaha illallah. Bismillahir rahmanir rahim. بسم الله الرحمن الرحيم Uma manifestação poltergeist, uma porta fecha do nada atrás dele. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي الغيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. Repare que Jassim entra em um local diferente e começa a rezar. ولا يؤد حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله. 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 حصنت نفسي بلا إله إلا الله يا جماعة. Do nada, algo que aparenta ser uma mini cabana começa a se mexer sozinha. متأخر أنا سأستنى الموقع الجديد أول مرة أدخل فيه. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق حصنت نفسي بلا إله إلا الله لا لا إله إلا الله. Meu Deus, uma imagem, preste muita atenção que um pedaço de madeira se levanta sozinho. لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي الغيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه. De repente, uma manifestação poltergeist muito forte. Preste muita atenção na porta. Repare que em menos de 2 segundos já se entra e não tem ninguém lá. Possivelmente, céticos diriam que tem alguém ali chacoalhando a porta. Mas assim que ela pare, Jassim já entra em seguida e não tem ninguém atrás dela. Bismillah!
لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لا إله إلا الله Pare nessa outra manifestação, essa assim deu para ver claramente. A porta estava abrindo e fechando sozinha. Já assim dá a volta na parede, filma a porta do outro lado e repare que ela continua abrindo e fechando. La ilaha illallah. La ilaha illallah. بسم الله OVNIs. Muita gente não sabe, mas o filme Batalha de Los Angeles foi inspirado em uma história real que aconteceu em 1942. Naquele ano, apareceram vários objetos estranhos no céu e na sequência os militares começaram a disparar. Shortly after 3 a.m. Pacific wartime this morning. The anti-aircraft guns began barking during a blackout ordered by the 4th Interceptor Command at 2:25 a.m. O governo tentou esconder para não assustar a população. Mas o próprio vídeo que vocês acabaram de ver comprova a história. É lógico que você pode acreditar no que quiser, só estou mostrando as evidências. E até os dias de hoje, esses fenômenos misteriosos continuam acontecendo no mundo inteiro. No, I don't know what it is. It looks like something exploded in the sky. Something's darting off to the right, and something's darting off to the left. Dad, well, okay, there's honey. Nothing wrong. Just let's see what this is. I can't see. This is amazing. Nesse dia, a família estava dentro do carro quando se deparou com esse estranho e misterioso fenômeno. Na sequência, eles desceram do carro para registrar melhor o que eles estavam vendo. I've never seen anything like this. Não era avião, drone, helicóptero ou balão. Parecia mais um refletor gigante de luz parado no céu. Preste atenção na seguinte evidência que também foi filmada na Califórnia. Várias pessoas que estavam na praia viram algo que não podiam acreditar. So I'm currently in San Diego, at Pacific Beach, and there are currently about, like, what would you say that is? Like 8 lights? 8, 9, maybe 10 lights? Just hanging out above the ocean right now. Maybe they're droids with like crazy bright lights. Repare que são várias luzes flutuando sobre o mar. Testemunhas disseram que parecia ser algo muito grande, maior que um avião. E o mais estranho é que esse objeto gigante não emitia nenhum tipo de som. Uma outra pessoa conseguiu gravar o mesmo objeto desde outro ângulo. There's a plane over there. It's not. And it's not fireworks, because they're just staying there. Come on, focus. Shoot. E aí você que está assistindo já havia visto algo assim? Repare que nesse momento passa um avião próximo ao objeto, só que o objeto é muito maior. Respeito todo aquele que não acredita em OVNI, mas como explicar um vídeo como esse? Deixe a sua opinião aqui abaixo nos comentários. Aqui no topo dos comentários e também na descrição desse vídeo, vou deixar o link do meu novo canal Rafael Ferpa Lendas, onde vou pessoalmente com meu sobrinho nas investigações sobrenaturais. O Monastério Abandonado Parte 2. Alexis e Kevin do canal Arquivo Extinto do México foram a um monastério antigo e abandonado. Deus, viste? Le pegaron, güey. Le pegaron otra vez, güey. No, es que no lo puedo creer, güey.
Mendes, pero por qué? Esse é um trecho da parte 1 onde eles tiveram muitas manifestações. Si te quieres comunicar, lo has obtenido. Aquí estoy. Aquí estamos. Alive. Vivo. Vivo. No. Tú no estás vivo. Tú ya no estás vivo, ya no estás aquí. No estás en el mismo plano que nosotros. Através do Spirit Box, uma voz disse vivo. Provavelmente um espírito que ainda pensa que está com vida. He killed me. Ele me matou. A quem te refieres com ele? Quem é ele? Como vocês acabaram de ouvir, o espírito disse algo assustador. No mames. ¿Escuchaste? Alguien corrió, güey. Mira, se me puso la piel bien chinita, güey. ¿Ese fuiste tú? ¿Qué necesitas? Coloque-se no lugar dele e ficou todo arrepiado após escutar passos inexplicáveis ao redor. I used to live here. Solia viver aqui. Aqui vivia. Solia viver aqui, acaba de dizer, família. Eres el sacerdote? Com quem estou falando é es el sacerdote? Aparentemente era alguém que viveu ali. Talvez um monge, um sacerdote, um padre. Não. Acá. Será que se tratava de alguém religioso que perdeu a vida ali e estava rezando? Depois disso me dijo, look at the right, que significa mira a la derecha. Isso foi aqui. Isso foi aqui, güey. Espérate, não, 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 não. Não, quédate aqui comigo, güey. Quédate comigo, quédate comigo. Preste muita atenção no replay. Kevin se caga de medo ao escutar uma voz assustadora ao lado dele. Mira a la derecha. Mira a la derecha. Provavelmente um demônio. Quando foram verificar de onde veio a voz, não havia nada lá. Somente um banheiro velho, sujo e acabado. Estás aqui? Repare, quando eles colocaram a câmera de visão noturna, novamente uma voz assustadora. Após escutarem vozes de crianças, deu para ouvir algo batendo. Inexplicavelmente, algo estava batendo ali. Não mames! Oh, Deus! Sonou a porta. Claramente, um espírito mau estava tentando assustá-los.
Deu para ouvir arranhões e também um rosnado. E o que faz isso, na verdade, é um demônio. Tá lasqueira, galera! Eu tô aqui com o Teodoro, tá me lamentando todo aqui, Teodoro. É o seguinte, galera, ó. Se você realmente curtiu este vídeo, não esqueça de ajudar o canal, tá? Deixando o like, você está dizendo, tipo assim, ó, o canal é bom, eu estou recomendando, então deixe o like, que é muito importante. Se você puder, pode estar ajudando o canal de outra maneira, também compartilhando este vídeo com um amigo, no Facebook, no WhatsApp, aonde você puder, tá bom? Aqui embaixo eu vou deixar o meu Instagram, me sigam lá que eu aviso ali quando posto os vídeos novos, beleza? Que Deus abençoe vocês e não esqueçam que toda semana tem vídeos aqui, no mínimo 4 por semana. E se inscreva no canal Rafael Ferpa, eu vou deixar aquele grande abraço!